Olá, boa noite. Veja os destaques do Redação TV desta terça-feira, 4 de outubro. Com atraso de 15 dias na coleta de dados, censo do IBGE atinge metade dos domicílios gaúchos. Ministério Público e Prefeitura unem esforços para regularizar situação de catadores de resíduos sólidos nas ruas de Porto Alegre. Oficinas criativas e artesanato sustentável usados como ferramenta de reinserção social das adolescentes que cumprem medidas socioeducativas na fase. Atlântico de Erechim perde a primeira partida das quartas de final da Liga Nacional de Futsal em Belo Horizonte. E tem ainda as atrações da agenda cultural para esta semana. Que a vida ia sorrir para ti. O censo 2022 foi prorrogado e os dados demográficos do país só devem ser conhecidos no final do ano. Aqui no estado, o atraso é de aproximadamente 15 dias. Até agora, cerca de metade dos 4 milhões de domicílios estimados receberam a visita do IBGE. O motivo do atraso? Faltam recenseadores. Enquanto municípios pequenos, como 7 de setembro nas Missões, já terminaram a coleta de dados, outros, como Bento Gonçalves, na Serra Gaúcha, ainda não têm dados de 70% dos domicílios. E isso acontece em todo o país. Especialmente naqueles locais onde há pleno emprego, há uma grande dificuldade se conseguir completar o número de vagas. No Rio Grande do Sul, nós em momento algum trabalhamos com o total de vagas preenchidas. E isso acabou impactando no ritmo da coleta e, portanto, na necessidade de prorrogar o período de coleta. Como nós estamos chegando à metade da população coletada em 2 meses, mais ou menos isso, nós precisamos de mais 2 meses para ir buscar a outra metade. Então, hoje a perspectiva é de que possamos concluir a coleta ali no início de dezembro. Até o último boletim, de domingo, foram contados mais de 5.240.000 gaúchos, o que representa 46% da estimativa da população. Entre as entrevistas em mais de 2 milhões de domicílios, 99% foram presenciais e 1% por telefone ou internet. É que quando o recenseador não encontra alguém na casa, ele deixa o contato e as pessoas podem retornar. Como o recenseador já esteve lá, já fez o controle daquele domicílio, já coletou a coordenada geográfica, ele não precisa retornar. Basta a pessoa ligar e a entrevista pode ser concedida por telefone, 5 minutos, bem rápido, fácil. Então as pessoas que receberem esse bilhete, liguem para os recenseadores e aí nos ajuda muito nesse sentido de acelerar o ritmo da coleta, o recenseador não precisa retornar ao domicílio mais uma vez. Os dados são garantidos por sigilo, né? A lei garante o sigilo e o único objetivo é a produção de estatística pública para, né, servir de parâmetro para o planejamento do país, dos municípios especialmente, que é a única pesquisa que vai a todos os domicílios do país. Viver de catar resíduos é a realidade para milhares de pessoas. Na luta diária, esses trabalhadores precisam de apoio do poder público e da sociedade. De container em container, Maicon revive uma história de criança. Para ajudar a mãe a cuidar dos 6 irmãos, catava latinhas. O tempo passou, as privações não. Adulto desempregado busca recicláveis como saída. Parece que volta uma rotina de quando eu era pequeno, na minha infância. E daqui eu tiro meu ganha-pão, daqui eu tiro meu alimento de cada dia, daqui eu tiro para onde eu posso tomar a minha água, porque nem água a gente não tem, na verdade, na cidade, né? É muito difícil. Assim vão se mantendo, né? Vai dando para pagar ali uma pensãozinha. E a gente vai ficando desse jeito assim, ó. Né? Aí às vezes as pessoas olham assim e dizem, meu Deus, aquilo ali é um drogado, ali é um ladrão. As pessoas têm medo da gente, por quê? Porque a gente anda assim. A gente não tem os IPI, as condições adequadas de poder trabalhar. Né? Pele manchada e unhas sujas são consequência para milhares de pessoas. Diariamente, pelas ruas da capital, elas buscam sustento no lixo seco, especialmente papelão e garrafas PET, os mais valorizados. Algumas, como o Michael, coletam com sacos de lixo na mão. Outras usam carrinhos ou combis. E em outro patamar está quem tem um caminhão pequeno e pega maiores quantidades nos condomínios onde tem permissão para isso. Ou seja, existem diferentes escalas no recolhimento de recicláveis. 5 da manhã trabalhando. Estamos aí, ó.
De acordo com uma estimativa do DMLU, são 3 mil catadores em Porto Alegre. O número não está atualizado e, pelo que se vê nas ruas, a probabilidade é de que seja bem maior. Para tornar a situação mais complexa, em 2021, em plena pandemia, a aplicação de uma lei de 2014 fez com que os trabalhadores informais da reciclagem fossem multados. Pela legislação, somente o DMLU pode fazer a coleta dos resíduos sólidos urbanos por conta própria ou por meio de terceiros. Por isso, no ano passado, muitos catadores autônomos começaram a ser multados pela prefeitura. Mas num contexto de crise econômica e de aumento da pobreza, o lixo, ou a parte reciclável dele, é fonte de sustento para muitas famílias. O DMLU recolhe os resíduos reaproveitáveis, cerca de 50 toneladas por dia, e leva para as unidades de triagem. São 19 em operação. A coleta seletiva começou em 1990 e foi sendo ampliada. No mesmo compasso, aumentou o número de pessoas trabalhando fora desse sistema. Seu Venâncio trabalha com reciclagem desde 98. 11 familiares dependem disso. O filho dele e outras pessoas da comunidade da Ilha Grande dos Marinheiros foram multadas no ano passado, em valores entre 2 e 7 mil reais. E aí o pessoal começou a se preocupar, aí começamos a se reunir, né, para ver o que nós poderíamos fazer. Os catadores procuraram a Defensoria Pública, que começou a mediar a situação. Primeiro recorrendo das multas e, em seguida, elaborando uma forma de regulamentar. 143 foram cadastrados e associados à cooperativa do Seu Venâncio. Então nós temos uma minuta de acordo, né, que a gente fez junto com o DMLU, Prefeitura e Defensoria Pública, né, e inclusive o Ministério Público. Nós estamos se organizando para ficar de igual para igual, para ser bom para as duas partes, para o município, né, para nós e também para a sociedade, né? O projeto piloto levou um ano para ser construído. Ele tem 3 fases. Na primeira e atual fase, os catadores receberam identificação para seguir trabalhando nas áreas onde já estavam e a prefeitura verifica a quantidade e a qualidade dos materiais recolhidos por eles. Num segundo momento, então, o município e a Defensoria Pública, né, tendo conhecimento dessa quantidade, dessa qualidade dos materiais, então, se passa ao próprio município fazer a entrega desses materiais recicláveis aos catadores e recicladores cadastrados. E, num terceiro momento, então, passa-se a prever a construção de uma unidade de triagem específica para essas pessoas. Sabemos já a quantidade certa de pessoas agora, que antes era um ponto que nos dificultava muito, porque não estava tão bem organizado como está agora. Isso a Defensoria Pública, junto com o Ministério Público e com a Secretaria de Desenvolvimento Social, nos ajudou muito. Então, já que o DMLU faz mais a questão operacional do processo, né? No futuro, a gente está programando uma unidade de triagem. Ainda não temos uma planta oficial para saber com essa unidade quantos a gente vai conseguir atender da cooperativa, que hoje está em 143. Em paralelo ao projeto piloto, uma proposta de lei para anistiar as multas foi aprovada na Câmara de Vereadores no final de agosto deste ano. O município está nos dando a oportunidade de nos organizar, está nos dando a oportunidade para fazer uma limpeza, né, do material que nós não utilizamos, e ao mesmo tempo nós estamos sendo reconhecidos pela sociedade, né, e isso é importante para nós. A sociedade também precisa ver a figura do catador, a figura do reciclador como de pessoas que estão ali trabalhando, ganhando o dia delas, o pão delas, a sobrevivência delas, que fazem um trabalho interessantíssimo para o município e que também precisam do respeito, do reconhecimento da sociedade, da comunidade. E a reciclagem de materiais pode ser fonte de renda para muita gente. A Fundação de Atendimento Socioeducativo do Estado leva a oficinas criativas e artesanato sustentável para as meninas que cumprem medidas socioeducativas. Elas estão sendo oferecidas em parceria com o programa SESC Envolva-se e podem ajudar no processo de reinserção social das adolescentes. Enrola daqui, ajeita dali e aos poucos surgem diversos itens decorativos.
As técnicas de artesanato sustentável e costura criativa estão sendo ensinadas em 9 oficinas realizadas pelo programa SESC Envolva-se com adolescentes e agentes da FASE. Buscando desenvolver produtos com os retalhos, que seriam resíduos que iriam para o lixo, e aqui a gente está transformando ele nessas peças que tu está vendo. Na primeira aula a gente aprendeu um colar de nó, 3 nós diferentes. E nessa aula a gente está aprendendo, eu vou fazer uma cestinha, né? A gente já trabalhou com pessoas privadas de liberdade na SUSEP, a gente está com cursos atualmente em andamento em territórios vulneráveis, né? E sempre com esse foco, né? De atender pessoas em situação de vulnerabilidade social e também de trazer, através do artesanato e da costura, possibilidades de educação, de conhecimento e de geração de renda para essas pessoas. Apenas este ano, cerca de 800 pessoas participaram das aulas no estado e mais de 30 toneladas de resíduos que seriam descartados na natureza foram reaproveitados. Nas oficinas, esses retalhos ganham vida e se transformam em cestas e acessórios como brincos e colares. Mas não são só os resíduos da indústria têxtil que se transformam aqui. Mudou meu humor, né? Porque eu cheguei bem estressada aqui embaixo. E é bom para distrair a mente, passa mais ligeiro o tempo aqui dentro. Uma espécie de terapia. Nunca tinha experimentado, agora que eu estou experimentando a fazer, estou gostando bastante. É legal fazer porque entretém a cabeça da gente, né? A Profase, ela é a instituição responsável pela execução da medida socioeducativa, mas a finalidade dessa medida é a reinserção dessa adolescente depois na comunidade. E aí, essa reinserção, ela demanda alguns processos no curso desse período, e um deles é esse trabalho emocional, esse trabalho psíquico, essas oficinas terapêuticas. A gente entende que as parcerias também qualificam esse trabalho de socioeducativo que a Fundação exerce, né? O artesanato também pode transformar vidas. Em 2010 eu entrei porque eu queria me aperfeiçoar. Daí eu comecei lá como uma aluna, fui desenvolvendo cada vez mais e viram que o meu perfil era de uma pessoa que sabia ensinar. Daí me convidaram para fazer aulas voluntárias e eu muito feliz fui, né? Foi assim um momento muito importante na minha vida. Como eu digo, um divisor de águas, né? De lá para cá, ela não parou mais. Foi contratada e fez até faculdade de design de moda. E estou aqui realizando meus sonhos, impulsionada por um programa que pensa no ser humano, e no ser humano e no planeta, né? Quem sabe não esteja aí um caminho para facilitar a reinserção social das meninas que cumprem medida socioeducativa? Algumas delas já sabem o que fazer com o artesanato que estão produzindo. Eu quero dar de presente para minha mãe, porque ela fica bem orgulhosa vendo o trabalho que eu faço. Incentivo para mudar de vida. Na região metropolitana de Porto Alegre, a ONG Igualdade Guaíba atua na orientação e doação de alimentos para a população LGBT. Agora, através de uma parceria com o Ministério Público do Trabalho, encaminha para bolsas de estudo vindas de multas por descumprimento de termo de ajuste de conduta. Um porto seguro para uma população que sofre com preconceito e vive em situação de vulnerabilidade. A organização da sociedade civil Igualdade Guaíba hoje funciona na Casa da PIT e há anos luta por uma sede. Aqui são recebidos LGBTs e suas famílias que precisam de um local onde possam ser ouvidos. A gente já mora num lugar chamado Coab. Qualquer lugar do Brasil que fala em Coab, onde que remete a marginalização, a ponto de tráfico, enfim. A gente já sofre esse preconceito de usar essa palavra. Mas o trabalho realizado ultrapassa os limites do município. São atendidas famílias de Eldorado do Sul até Cristal, na Costa Doce. Seja em ações que orientam a população sobre doenças sexualmente transmissíveis ou na distribuição de cestas básicas. E não é só isso. Em uma parceria com o Ministério Público do Trabalho, algumas bolsas de estudo para o curso de técnico em enfermagem da Fundação Universitária de Cardiologia foram doadas à OSC. É uma oportunidade de ter uma nova profissão para a Jéssica, mãe da Olivia, de 8 meses. Foi uma oportunidade bem
especial para mim, né? Eu já fazia um curso técnico, parei, né, quando eu engravidei. Foi um convite da ONG, sim, foi muito importante para mim. E hoje está aí mudando minha vida, né? Que hoje eu posso ter daqui 2 anos um futuro muito bom para ela, né? Posso dar esse futuro ótimo aí para ela. O Ministério nos procurou para ofertar essas bolsas, né, para as pessoas em vulnerabilidade que precisavam, seja mulheres cisgêneras, travestis, lésbicas. Aí nós temos com 4 alunos através da Igualdade Guaíba, que para nós, da Igualdade Guaíba, eu quanto coordenadora, para mim, eu me orgulho muito de poder, não eu, mas da instituição, poder ofertar isso para essa população que às vezes tem que matar um leão por dia para sobreviver. Quem está fazendo esse curso, que seja uma pessoa em vulnerabilidade, é porque ela quer, é porque ela gosta, é porque ela está indo, porque hoje em dia quem não tem dinheiro, ela não tem muitas opções de escolher aquilo que gosta, porque é muito caro. Além da isenção do pagamento do curso, as alunas recebem vale transporte e ajuda financeira para a alimentação. A duração é de 2 anos, mas já dá para sonhar com um futuro diferente. É uma área que está sempre necessitando de gente especializada, que está sempre buscando pessoas que estão qualificadas para poder... E saúde é uma coisa que hoje em dia tem muita procura. A gente vai ter um acesso a empregos melhores e uma renda que é uma renda, hoje em dia, que é uma renda muito boa. É um trabalho que te dá uma solidez, assim, que tu pode ter uma vida um pouco melhor. As minhas condições financeiras são bem baixas, até porque eu só vendo doce, né? Ou faço alguns bicos, no caso, trabalho em lancheria, dava aula particular, ensinando as crianças a lerem, sempre fazendo alguma coisa e outra. Aí a bolsa foi uma oportunidade muito grande de poder fazer o que eu sempre sonhei. Vamos agora atualizar os dados da pandemia no Rio Grande do Sul com informações da Secretaria da Saúde. São quase 2.736.000 casos confirmados de Covid-19 no estado, onde 41.098 pessoas morreram por causa da doença. 6 óbitos e pouco mais de 500 novos casos foram notificados nas últimas 24 horas. Passa de 1.800 o total de pacientes em acompanhamento com o vírus ativo e de 2.692.000 o número de recuperados. A taxa de ocupação de leitos de UTI está em 84,6%. Nós vamos a um breve intervalo. Na volta tem a previsão do tempo, as informações do esporte e a agenda cultural para esta semana. Em Porto Alegre, mais uma noite que começa com céu limpo. Neste momento, no alto do Morro Santa Teresa, temperatura em leve declínio, na casa dos 17 graus. Voltamos com as informações do tempo. A instabilidade atua em pontos isolados no estado nesta quarta-feira. Confira na previsão. Dia parcialmente nublado na região metropolitana da capital. Céu aberto na fronteira com a Argentina. Nas demais áreas, sol com poucas nuvens, mas na faixa oeste e no norte podem ocorrer pancadas de chuva em algumas cidades. As temperaturas ficam amenas no decorrer do período. Em Porto Alegre, mínima de 11, máxima de 26 graus. Variação entre 8 e 25 em Bagé. Em Tramandaí, os termômetros vão de 12 para 23 graus. E agora esporte, começando pelas notícias da Liga Nacional de Futsal. Nos jogos de ida das quartas de final, o Atlântico de Erechim não aguentou a pressão e perdeu para o Minas Tênis Clube ontem em Belo Horizonte.
Jogando pela primeira vez as quartas de final da Liga Nacional, os erechinenses perderam de 4 a 2 para os mineiros. O principal destaque da partida foi Maia, que marcou 3 vezes e comandou o Minas. Igor também fez para o time mineiro. O Atlântico descontou com gols de Guilherme e Serginho. Com o resultado, o Minas joga por um empate no jogo da volta. Já o Atlântico precisa vencer em Erechim para levar a partida para a prorrogação. No tempo extra, os gaúchos têm a vantagem de jogar por um empate por ter melhor campanha. O jogo de volta ainda não tem data marcada. E a disputa entre o Rio Grande e a Ponte Preta pelo título de clube mais antigo do país teve um novo episódio nesta semana. Uma decisão da justiça foi favorável ao clube gaúcho. Com isso, os paulistas terão de pagar R$2 milhões em indenização pelo uso indevido da marca. Rio Grande e Ponte Preta brigam há anos pelo estatuto de mais antigo do país. O Vovô foi fundado em 19 de julho de 1900. O dia 19 de julho, inclusive, é comemorado como o Dia Nacional do Futebol. Já o clube do interior paulista nasceu no mesmo ano, mas em 11 de agosto. Nós acabamos de obter uma vitória jurídica importante, restabelecendo a verdade, que estava sendo usurpada pela Ponte Preta do clube mais velho do Brasil, que é o Sport Clube Rio Grande. Portanto, justiça está sendo feita e nós trabalharemos sem cessar em momento algum no sentido de manter essa sentença válida. A Ponte Preta sustenta que nunca fechou o seu departamento de futebol, ao contrário do que teria acontecido com o rival, embora não haja registro disso. Agora a cultura, dança, música e cinema. Confira os destaques desta semana na nossa agenda. Oli Júnior é a atração no Sarau Elétrico nesta terça-feira, às 9 da noite, no Bar Ocidente. O artista mostra suas composições em diferentes ritmos, como milongas e blues. O multi-instrumentista já conquistou 4 prêmios açorianos de música. Ingressos a R$ 30,00 pelo Pix em seu vídeo. Cheguei a ver como era. A Sala Redenção da URGS comemora 35 anos de atividades e apresenta a mostra Cinema com Vida ao longo deste mês. Uma série de filmes em que a sétima arte dialoga com literatura, teatro e artes visuais. As produções de vários países vão do início do século passado ao período atual. Horários e outras informações no site que aparece na tela. Se é o poeta que se finge de homem... ou o homem que se finge de poeta. A Bass Society Brasil sobe ao palco no Teatro São Pedro na quarta-feira às 9 da noite. No repertório, obras da época de Johann Sebastian Bach. O apoio é do Instituto Goethe e da Heroica Música. Informações no site do teatro. Na quinta-feira às 20h30, tem show solidário no Bar Opinião. Vários artistas vão colaborar com o grupo Afrosul de Música e Dança, que promove a cultura negra e o direito à livre expressão. Entre os convidados estão Paulo Romeu e 50 Tons de Pretas. Outras informações no site que aparece na tela. Na quinta-feira, às 9 da noite, o espetáculo de dança Pulsar, da Companhia Cadica, estará no Teatro São Pedro. Com quase 3 décadas de atividade, a escola une o flamenco e o folclore gaúcho. No site do São Pedro, informações sobre este e outros eventos. A gente encerra com o projeto Ba Brasil. Voltamos amanhã às 18h30. Na sequência, tem as notícias nacionais do Repórter Brasil. Boa noite e se cuide.